Sábado de muitas promoções, tem monitor, tem notebook, tem mouse gamer saindo a preço incrível hoje. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, não se esquece, se inscreve no canal, curte este vídeo, nos ajuda, nos motiva a continuar trazendo conteúdos como este aqui para vocês. Nossa primeira promoção é de um mouse gamer que está num preço excelente saindo pela Amazon. Inclusive, esse mouse tem frete grátis. É o mouse da Fortrek. Tem 4.800 DPI, iluminação RGB. Ainda tem ajustes de botão por software. Ele tem 6 botões customizáveis e está saindo a incríveis R$ 35. Esse mouse aqui, como eu disse, frete grátis para todo o Brasil. Mas se você quer hoje uma opção ainda mais barata, tem também um mouse da Fortrek. Neste caso, é um mouse com um pouco menos de DPI, 2.000 DPI. Vocês podem olhar as avaliações, eu até dei uma olhada aqui. Avaliações excelentes desses mouses. E esse daqui está saindo a R$ 27. Pode sair mais barato se vocês comprarem aí outros itens na Amazon. Nessa promoção super, vocês têm ainda 15% de desconto. Frete grátis também para todo o Brasil, se vocês tiverem a Amazon Prime. Nosso próximo item, monitor para competitivo, é um monitor 140 Hz, 1 milissegundo, um monitor da LG Ultra Gear. Esse monitor, ele normalmente não sai nesse preço, ele sai acima aí de R$ 1.000. Mas a Amazon está trazendo promoção para pagamento à vista em R$ 899. Quem tem reconhece que é um monitor muito bom para games. É um monitor Full HD 144 Hz com suporte para HDR10 e IPS de muito boa qualidade. É um valor muito bom para um monitor dessa gama, desse nível. Para você que joga principalmente competitivo, que vai bater mais ou menos 144 Hz, para vocês conseguirem aproveitar 100%, o ideal seria cravar esse 144 Hz com 144 FPS, vai fluir tranquilamente qualquer jogo, principalmente de FPS que você tenha. Próxima dica também é de um monitor, e esse daqui eu nunca vi chegar nesse valor. Esse aqui é um monitor de 27 polegadas, também painel IPS, Full HD, 165 Hz, 1 milissegundo. Esse monitor normalmente está acima de 1.400, porém nessa promoção aqui, vocês estão pensando que vocês vão pagar 1.219? Não, esse monitor está saindo a incríveis R$ 158. Vou deixar o cupom aí na descrição para pagamento à vista. Esse monitor está saindo nesse valor. Assim como o cupom, vou deixar todos os links aí na descrição para facilitar a vida de vocês. Só copiar o link ou clicar, dependendo da plataforma que vocês estejam utilizando. Porque esse monitor aqui da ASUS muito dificilmente vai baixar mais do que isso. Claro que eu não posso fazer previsões de Black Friday, às vezes tem uma promoção excelente. Mas se você não quer esperar Black Friday, esse aqui é o momento de vocês adquirirem o seu monitor. Próxima dica: notebook i5 da Samsung está saindo aqui na Amazon a R$ 2.433. Se vocês acompanham bem esse mercado de notebooks, vão saber que esses notebooks da Samsung, eles normalmente têm um preço acima. É um notebook que já vem com Windows 11, 256 de SSD, tem tela Full HD. Essa tela da Samsung, normalmente eles não vendem tela HD mais, ao contrário de muitos outros fabricantes que vendem tela HD mesmo em notebooks i3 e i5. A Samsung, desde o Celeron, já não vende mais tela HD, o que eu acho um ponto muito positivo. 8 GB de RAM já é um pacote bem completo para utilizar se você vai utilizar em home office, até em atividades profissionais. É um notebook que aceita uma gama muito grande de programas, mesmo programas pesados. Esse daqui não é um notebook voltado para jogos, mas ele ainda vai executar alguns jogos mais leves, talvez um jogo mais antigo. E nesse valor de R$ 2.433, ele está valendo muito a pena para um notebook i5 de 11ª geração. Próxima dica: se você tem um notebook com pouca memória, pode ser essa daqui a dica que vai te salvar. Essa memória de 4 GB da Mansa, ela está saindo por incríveis R$ 49,90. É uma memória padrão para você fazer upgrade, então se seu notebook veio com 4 GB, essa é uma oportunidade muito boa. Eu nunca vi no Brasil com garantia esse valor numa memória de 4 GB DDR4. Já vi muitas vezes aí DDR3, DDR3L, mas DDR4 nesse valor no Brasil, eu particularmente nunca vi. Então, se é o objetivo, se você tem um notebook com 4 GB, está aí com alguma dificuldade de processamento, pode ser essa aqui a sua salvação. Valor baixo, muito baixo, para o que essa memória aqui oferece no Brasil, com garantia top de linha para fazer upgrade em qualquer notebook. Última dica, mando aqui para vocês: esse smartphone da Xiaomi é um Note 12. É um smartphone com 128 GB de armazenamento, 6 GB de RAM. Mas se você não gostar dessa cor, tem a possibilidade também do verde aqui, está saindo a um preço muito próximo. Também a cor preta está saindo num preço bem próximo.
Esse aparelho normalmente está em torno aí de R$ 1.200, até mesmo aqui na Amazon. Porém, eles estão fazendo uma promoção para R$ 970 e ainda pode parcelar em até 10 vezes sem juros. Os prós desse aparelho é que ele tem tela AMOLED Full HD Plus. E ainda tem câmera de 48 megapixels, processador Snapdragon, coisa que a gente não acha nesse valor, nessa linha de valores mais baixos, até R$ 1.000. É praticamente impossível. A gente pode chegar ali mais ou menos no M34 da Samsung, que teria uma compatibilidade com o desempenho desse aparelho. Porém, o M34 da Samsung, que é um lançamento, ele está em mais ou menos R$ 1.300. Então, esse aqui vale muito a pena. Preço top, está ainda em 10 vezes sem juros. Se vocês curtiram esse conteúdo, não se esquece, se inscreve no canal, curte este vídeo, nos ajuda e nos motiva a continuar trazendo conteúdos como este aqui para vocês. Bom fim de semana a todos, até a próxima!